O desarmamento no país foi uma questão vencida através de uma guerra cultural, onde foi vencida e ganhada por esta classe intelectual que quis e conseguiu desarmar todos os cidadãos de bem do país. Isso foi graças conseguido à mídia esquerdista, corrupta, covarde, maligna, ancorada por artistas que traziam em reboque todas as pessoas que eram a favor desses artistas, ou seja, artistas que foram comprados pelo governo corrupto. O que que acontece? Existiam vários e vários dados mentirosos que eram divulgados e jogados para a massa. Foi uma falácia, foi uma verdadeira falácia. Esses mesmos artistas que apoiavam o desarmamento, todos eles andavam com carros blindados e seguranças armadas até os dentes. Vimos, percebemos, entendemos que fomos enganados, fomos desarmados para favorecer, auxiliar e dar voz à cortina de fumaça do marxismo cultural. Artistas que defenderam o desarmamento, tipo Ratinho e Angélica, ambos andavam com muitos e muitos seguranças armados até os dentes, sendo que o próprio carro do Ratinho era blindado. Como que cidadãos como esses estão falando a verdade? É claro que não, eles foram comprados por esta cultura maligna instalada na mente das pessoas, porque comprando esses artistas, como eu falei, traz em reboque todos os seus fãs fanáticos que não batem de frente com esse artista que fala em mídia nacional sobre tal situação. Culturalmente, o marxismo cultural avançou de forma avassaladora frente ao intelecto possível que o brasileiro tinha para captar as informações, superando e instalando de forma sólida e macaquizando um por um, dia após dia. Para concluir, o que a história nos joga goela abaixo, a falsa história, é que Hitler, Mussolini, Stalin, entre outros, eram de extrema direita. Que absurdo isso. Absurdo. Todos eles desarmaram os cidadãos. Ponto. Isso é com chave de ouro, a questão de que desarmando o cidadão de bem, indo contra a vontade do povo e um governo que não atende às vontades do povo, um governo corrupto, maligno, covarde, sorrateiro, é muito fácil de controlar este povo que está totalmente desarmado à mercê de um sistema governamental que não funciona. Foi isso que Stalin, Hitler, Mussolini fizeram. Desarmaram os cidadãos e implantaram a malevolência e todo aquele sistema socialista assassino e covarde. Percebemos também que a democracia instalada no país não é a verdadeira democracia modelo de Aristóteles. A aristocracia, onde o bem comum era o objetivo, não o bem próprio, mas sim o bem comum, onde a democracia era subdividida, não era um único distrito ou poucos distritos. Ou seja, Estados Unidos, entre outros países, seguem esse modelo democrático e funciona dessa maneira porque cada estado tem a sua independência, tanto em leis como entre outras funções estatais. Este é o verdadeiro modelo democrático aristocrático, onde o objetivo é o bem comum. Estamos encaminhando dessa maneira, se não corrigirmos esse problema, para uma anarquia total. O desrespeito para com o cidadão já começa em vários aspectos que não são respeitados, inclusive de forma religiosa, onde mais de 90% das pessoas do Brasil são religiosos na parte cristã, cristianismo, e mesmo assim tornaram o Estado laico. Onde está a democracia? Veja bem, analise. O que é mais fácil? Você fazer uma reclamação, pegar um avião e ir até Brasília reclamar de uma situação local, você ser tratado de forma impessoal por pessoas que você não conhece lá em Brasília, muito menos eles não conhecem você, nem seu povo, nem seu problema, ou você pegar o seu veículo e ir até a fonte estatal, o seu governo local, tentar resolver e solucionar o problema. Haja vista que eles conhecerão muito bem o problema e estarão muito mais
pronto emprego para resolver a situação, pois eles vivem no local. Analisando o contexto histórico de ilusão na evolução, tanto parte econômica, social, pessoal, religiosa, cultural de uma civilização ou de várias civilizações, das nações que existem por toda a circunferência ou plenitude do planeta, é mostrado que, do que foi feito até agora, boa parte não teve o intuito de resolver o problema, pois a mídia e toda a massa de manobra, que é o povo, foi trabalhada em conjunto, junto com partidos políticos que falavam a mesma linguagem, prometendo mudanças radicais ou mudanças a longo ou prazo, a longo ou médio prazo, referente a mudanças tanto econômicas, sociais, pessoais, profissionais, religiosas, filosóficas, entre outros, tentando resolver esses problemas que atazanavam e atazanam a cabeça do cidadão e do pai de família ou do contribuinte. O interesse nunca foi resolver, o interesse foi trabalhar com a tese e antítese na dialética do mal para que iludisse as pessoas e fizesse com que elas acreditassem que a mudança ia chegar. Mas a mudança nunca chegou, pois a raiz do problema é que todos os partidos falam a mesma linguagem. Não há evolução intelectual quando todas as pessoas de um grupo falam a mesma linguagem, onde uma conecta a outra, não elevando o padrão cultural. Vamos dar um exemplo mais clássico. Lessag e Albert Einstein, em 1921, onde concorreram ao Prêmio Nobel, Lessag com o efeito Hilda e Albert Einstein com o efeito da Lei da Relatividade. A Lei da Relatividade era apenas bonita no papel, estética, mas nunca sairá e nunca saiu do papel aqueles cálculos. E hoje, cientistas brasileiros e americanos, entre outros, no mundo inteiro, cientistas que trabalham em prol da ciência, em prol da evolução da humanidade, falam e assumem que Albert Einstein atrasou a humanidade em 100 anos. Ou seja, todo o conceito dele, que foi acompanhado por outros vários cientistas que apoiavam a teoria da relatividade, tiveram um raciocínio limitado, todos envernizados em um conteúdo que era totalmente impraticável, teórico, muito inferior a teórico, na verdade. Era mais hipótese do que teoria. E Lessag, somente hoje, está sendo reverenciado com seu estudo do efeito Hilda, onde está superando e mostrando resultados nas pesquisas de estudos científicos empíricos a respeito do estudo de Lessag, efeito Hilda gravitacional. Então, o intuito não é resolver o problema, e sim achar meios para prender o cidadão numa matrix criada de pseudociências e pseudoajudas e pseudo-resoluções de problemas. Nada acontece, porque o interesse é este, não é o bem comum e sim o bem próprio de uma democracia, onde há a centralização do poder e, logicamente, vem a cavalo um governo tirano. Pois bem, décadas e após décadas, o Brasil era para ser um país de primeiro mundo, décadas após décadas, de governos e governos. Nada mudou. A esquerda permaneceu, se instalou, tentou entrar pelo meio militar, pelo meio econômico e agora atingiu no meio cultural com os últimos partidos que assumiram frente ao governo. O governo já, por si só, tem um poder absoluto. Coloque a esquerda com a imagem marxista totalitária e você terá um Estado totalmente, um governo totalmente totalitário que se apodera dos habitantes dos Estados que estão no poder da centralização de um governo. Essas pessoas estão à mercê do governo que domina todos os Estados, que são simplesmente esmagados, controlados, acorrentados e impedidos de ter a sua própria economia, o seu próprio meio de pensar, o seu próprio modo de viver, seu próprio modo de evoluir. Por isso que a democracia, na verdade, no país é chamada de burocracia, pois há a centralização do poder, pois é o que eles querem, para alimentar a cortina de fumaça, para dizer que um dia a salvação irá chegar, e nunca irá chegar. Sai representante entre representante do povo e nada muda, pois ambos partidos, ambos representantes falam a mesma linguagem.